Bora começar então, guys! Uma boa noite a todos! Sejam muito bem-vindos pro Game Esports vs Black Dragons! Valendo pra vocês! Liga Pro Alienware Gamers Club, a Pro Game de FV, Ricks, GW, Brunoel e o Léo Drunk! Enquanto a equipe da Black Dragons que vem com Rafa, Est, Yuji, Ki e Jonathan! Boa noite, Guizão! Boa noite, Jeff. Boa noite, galera. Confronto interessante aqui, cara. Duas equipes invictas, a Black Dragons já está classificada enquanto a Pro Game busca a sua classificação. E um quesito extra aqui para pimentar, tirando que a Black Dragons é a antiga line da Pro Game, e também estreia aqui, se eu não estou enganado, do Kit Simon como coach da Black Dragons. Eu acho que ele já estreou, Guizão. Na verdade, o anúncio saiu agora, mas acho que terça-feira ele já tinha pelo menos feito um trabalho de coach, mas é uma novidade. Eu acho bacana aí a introdução. Eu sempre falava isso para os meninos da Black Dragons, que eles necessitavam de um coach, e foram atrás disso. E agora traz aí o Kit Simon, que era o coach da Nox Player ID, e traz aí um coach bacana, né, Guizão? É uma inovação aí, eu acho que é uma parte necessária para o time chegar a um nível acima de evolução, né? Sim, um coach ele sempre ajuda, principalmente no aspecto tático ali para você estudar seus adversários, dar uma melhorada na sua parte estratégica e principalmente consertar possíveis e eventuais erros da equipe. Parte de análise, o Kit Simon faz bastante aí, né? Então, vamos ver aí como é que tá o trabalho dele. É que nesse mapa Black Dragons vai começar aqui. Você tem a equipe da Pro Game Esports de TR. Duas vitórias pra equipe da Black Dragons pra fechar aí o grupo perfeito. Só falta essa enquanto a Pro Game joga o seu segundo jogo agora. Então, basicamente, a equipe da Black Dragons tá com o pé dentro. A Pro Game, se ganhar esse, também tá com o pé dentro, né, ô Guizão? Então, é um jogo muito importante pra passar pra próxima fase. É, como eu falei, né, Capão? Dá pra Black Dragons, a única diferença seria em questão de seed, né? Sair com invicto nessa fase de grupos, classificando em primeiro lugar já pra Pro Game vale muito, né? Ganhando esse aqui classifica já pra próxima fase e perdendo ainda vai ter que lutar. Olha o round rápido. E olha o round rápido aqui pra A. São três, quatro coletes e o Kit Defuse ali por parte. Dois Kit Defuse por parte da Black Dragons. E aqui já rolando avanço. O Gui encaixa a bola ali enquanto o Rafa acaba caindo. Vem rolando avanço. O Jota busca mais um. Olha só. Vai ficando tudo igual. E olha o GW. Duas bolas aqui. Consegue reduzir a dois jogadores a equipe da Black Dragons, que vai aí tentar o retake enquanto vai colocando a C4 no chão. Vai chegando aqui. Tem o El que vai marcando do ladinho do vagão verde, já avistou ali pelo fundo. Yuji, vai ficando complicada a situação agora, HE, pra dar um dano ali, mas foi um pouco longa demais, hein? Pegando aqui no setup bem cruzado, olha agora, vai aparecer o Gui, vai dando uma bala aqui, o El conseguindo a eliminação em cima do Yuji, e agora vai tomar pressão do GW, e o GW, esse pixel aí é muito forte, mas tem que acertar também, mas já vai cair agora o Yuji, hein? Vamos ver. Ficou com 200 de HP, eliminado, ponto pra Pro Game, leva o pistol 1-0. E a tática tinha tudo para dar errado, na verdade, para Pro Game, né? Entrou com bomba nenhuma, entrou na mira mesmo, cinco jogadores, entrada rápida pela ligação TR, e aí tiraram, conseguiram se aproximar nessa distância em relação aos CTs, fizeram a vantagem numérica e também a precisão cantarem. Round para a favor da Pro Game inicialmente. E vamos que vamos. Aí agora na vantagem, normalmente são duas AKs, o Léo Drank aí com uma Galil e duas submetralhadoras, enquanto puxa uma scout ali o Rafa, e ele pode fazer aí um estrago sim. Vamos ver o Jonathan, já acertou ali FV, e o primeiro vai ao chão. Era a primeira submetralhadora do GW, vai tentando fazer avanço, e tudo aí indica que seja esse avanço no bomb site da B. Você tá por aqui, agora sim vai rolando a bug, vai aparecendo por cima ali, o Rick já foi derrubado, e olha só o Yuji, tentar ali a segunda eliminação, acaba eliminado, vem partindo pra cima, o Leandro que busca mais um, e o GW consegue derrubar o Jonathan, e agora tudo nas mãos agora do e do Oeste. Vai ficando difícil mais uma vez a situação da equipe da Black Dragons. E parece que já abortou, né, Guizão? Pegou aí uma UP, o Oeste, com o Gui continua aí com a Scout em jogo que era do Rafa, e parece que se contenta com isso. A Pro Game também não vai às caças, né? Não tem tanta grana assim. E o ponto vai se consolidando para a equipe da Pro Game, que faz o 2-0, Guizão. E lembrando que esse mapa aqui tem uma tendência a CT.
É, mas um 2-0 que começou muito perigoso. JNT conseguiu a primeira eliminação e Yuji conseguiu a segunda. Mas aí nesse cenário que a gente se encontra atualmente, 3x2, uma plantada, dificilmente os jogadores da Black Dragons conseguiram fazer o domínio. Por isso, preferiram guardar seu equipamento para o próximo round. Pede pausa aí, alguma coisa de errado na equipe da Black Dragons. Eu acho que tático ainda é um pouco cedo, né, Guizão? Apenas 2 rounds, perder o pistol é normal, né? Esses rounds subsequentes serem aí levados pela equipe que venceu e ainda deve ser alguma coisa técnica, na verdade. Aí, isso mesmo, para o mic do Ezge parou. Não faria sentido uma pausa mesmo. E mesmo sendo rounds teoricamente muito vantajosos para a equipe da ProGaming que venceu o round de pistol, é sempre interessante para os jogadores CTs darem aquele dano econômico, né? Imagina que mais um round onde eles consigam 3, 4 eliminações e aí no primeiro armado consigam a vitória, já vão botar a equipe adversária no round econômico. Sempre importante minar ali a economia. Eu vou apertar o tab aqui e mostrar para a galera. Você vê aí que a equipe da ProGaming não tem tanta grana assim. São vários jogadores ali deixando na casa aí de... Olha, tem jogador com 2 mil. O restante, o Léo Drank ainda tem que fazer a compra. E tá apenas 2 jogadores aí que tem um pouquinho de monetária a mais. Apenas uma submetralhadora ali pro FV. O Léo Drank agora vai comprar uma Mac 10. E essa Mac 10 aí contra o West, por exemplo, ele pode levar muita desvantagem, né? Principalmente que nesse mapa aqui a maioria dos confrontos é a longa distância, né? Então é interessante, você pode abrir os pixels ali pelo bombeiro, fundo, mas se você entrar no bombsite ali, o primeiro jogador, o entry fragger, pode ser prejudicial. Tem scout, tem desert eagle no adversário, então vê se funciona. Vamos ver aqui, pá. Vamos ver, já foi normalizado ali o microfone do West. E voltamos para o jogo, 2-0 para a equipe da ProGame e possível 3-0 e fechamos aqui os rounds subsequentes ao Pistol, né? Eu tava me incomodando aqui com um pernilongo, né? Parece que ele se foi. Só que não, né? Vamos ver aqui. Ele nunca se vai. Vamos ver aqui o Ed. Já leva o primeiro. Olha, o Ed vai fazendo estrago, treinando. Mas aí o Léo Drank consegue 2 eliminações com essa Mac 10 e vai fazendo um pouquinho de dinheiro. Mas tem o Rafa que traz muito bem a eliminação em cima do duel e vai ficando aqui o GW com a eliminação em cima do Rafa. Vem pegar C4, mas aparece muito bem ali. O Ed consegue a eliminação. E agora tudo nas mãos do Léo Drank, hein? O Léo Drank apenas de ump, mas aí o Yuji não tem o colete. O que tem ali uma Desert Eagle. E vai abrindo agora, encontrou o Gui, consegue dar bastante dano, vai partir pra cima. Enquanto isso, o Yuji troca aqui pro Mk47 e agora ganha poder de fogo. Pode encontrar o Léo Drank ali pelo fundo, enquanto o Gui vai dando pista. E o Léo Drank vem pra cima dele, hein, quer buscar essa eliminação pra jogar um x1 contra o Yuji. Vem aqui, para a mira, vem rolando, avança o Léo Drank, vai conseguir a eliminação em cima do Gui. Perdeu bastante tempo aí. O Léo Drank. Só isso, né, Capão? Perdeu vida, a C4 tá em posse do Yuji, que já se posicionou muito bem. E o Yuji tá aguardando, agora sim, vem aqui com os cascos, galopando aqui o Léo Drank. E vai tentar fazer a passagem ali pelo bombsite antigo pra tentar buscar esse C4, 35 segundos restantes. E pode ser um round desastroso pra equipe da ProGame. Vai passando ali o Léo Drank, vai passando de costas, não espera esse pixel. Agora sim vai cair na mira do Yuji e a Black Dragons vai conseguindo num round que só tinha aí pistolinhas. Belo trabalho aí dos jogadores, 2-1. Devolve no eco, Guizão. Não, ProGame, assim não, era round fácil, fazer o dever de casa, iniciar ali 3-0, ter a vantagem, primeiro round armado, tudo errado, primeiro belo trabalho do Exit segurando ali o bombeiro, e no finalzinho o Yuji também mandou muito bem, fora o Gui, né, que comprou bastante tempo rotacionando ali, correndo no seu adversário, então primeiro ponto da equipe CT. Ia dar aquela secada, mas secada mesmo. Que você falou, né, Guizão? Eles perdem um round, tem a WP nas mãos do GW, porém aí, poucas bombas, uma UMP e também uma Galil. Enquanto aqui o Léo Drank encaixa a bala em cima do Rafa, que tentava buscar ali avançado, a Liga TR acabou sendo eliminado precocemente, né? E o Gui também já tomou muito dano ali pelo fundo. E também já saiu bem lesionado ali o Gui com 37 HP e vai agora a equipe da ProGame trabalhar por outros rumos, que não é ali a parte do fundo. Chegando agora, a equipe da ProGame vai se agrupando. É hora de você trabalhar junto, não deixar nenhuma brecha ali para acontecer um desastre igual no round passado.
E aqui um setup de dois jogadores marcando esse bom pro site da B. Tá bem quieto ainda, os jogadores vão passando no chill, como diz aí, né? Na gíria do CSGO. E agora sim, vai rolando a entrada por parte daquele da Pro Game. Molotov um pouquinho antes, deu aquela apenas atrasadinha. E agora sim, vai rolar a entrada da equipe da Pro Game. O Leandro que já vem aqui pra parte do Gaules, os jogadores vão acelerando e dentro aqui no bombsite, o Yuji vai segurando primeiro, apareceu aqui o Léo Drunk e acaba eliminado pelo Jota, mas acaba caindo aqui pro Higgs. Ficando apenas dois jogadores vivos, novamente cenário desfavorável pra equipe da Black Dragons. Tem aqui o Gui por cima, tá cravado ali no bombsite, tem o El que vai dando a cara e acaba eliminado. Ficando agora no Flash 2, aparece o GW, consegue a pesca em cima do West e sobrando todas as mãos do Gui, que vai aqui tentando, consegue escapar aqui do tiro do GW. Novo repique aqui do GW e não pode dar mais a cara, hein? Ele vem fazendo avanço, pode encontrar o jogador pela direita, o Higgs agora vai se movimentando e vai buscar a eliminação em cima do Gui. O ponto vai para a equipe da Pro Game, vence esse primeiro armado aqui contra a Black Dragons, 3-1 no placar. Vamos lá, esse round pra mim se resume a dois pontos, né? Bom, primeiro a entrada, né? Trabalhou muito na mira, o Leodrunk com um excelente tiro em cima do Rafa, com a vantagem inicial. Depois a entrada na mobsite B, a Black Dragons tinha um setup interessante para defender ele com os dois jogadores, mas faltou muito teamplay. Yuji dando combate ali no baixo e o JNT não apareceu em momento algum para ajudá-lo, né? Ficou só cravado no cima e aí deram combate individualmente, favorecendo a entrada desse time terrorista. Volta a pontuar. Vamos ver aqui, o Pipes aí, então, levou o primeiro aqui, o Jonathan, mas acaba atropelado pelo El. Vem chegando agora pro bombeiro, os jogadores vão fazendo a passagem, vai na força mesmo, conseguindo mais uma eliminação, ficando no 3x2, sempre desfavorável aqui da Black Dragon. Agora o já acaba sendo eliminado, o Higgs vem partindo pra cima, o Gui tá ali pelo fundo e vai cair na mira do El. Ponto pra equipe da Pro Game, 4-1 no placar. É, e agora complicou a economia totalmente, né? Era um forçado, já não tinha dinheiro, era um cenário de duplo eco, um jogador ainda conseguiu forçar uma M4, mas agora acabaram-se os recursos. E você pode ver, né, que é uma característica do time da Pro Game atual, essa forçada na mira, né? Eles não são um time ganham na estratégia, execuções, mirabolantes, e sim confiam muito na mira e tem funcionado. É um time bem old school, né? Assim como os players são, né, Guizão? Equipe da Pro Game aí que tem vários players das antigas, meio Hicks e principalmente o El, Bruno, tá com o nome de Bruno, né, o El, quem não lembra, é do Bruno 1, da MIBR mesmo, os jogadores aí, old school mesmo, né, Guizão, antigamente era um pouco mais a mira, as entradas não eram assim tão mirabolantes, como você mesmo diz, né, os jogadores jogavam um pouco mais aí na força do número. É na simplicidade, né, que funciona muitas vezes, principalmente quando você tá com um dia inspirado, suas balas estão encaixando. O problema é quando você não tá nesses dias ou o adversário está, e aí você teria que recorrer à parte estratégica, que pode ser que eles tenham ou não, olha o GW. O GW consegue a eliminação em cima do Jota, pode completar, Guizão. Vai entrar, depois eu falo. Ok, vai rolando a entrada da equipe da Pro Game e o Rafa vira alvo fácil ali pro Léo Drunk. Consegue a eliminação, esse round é apenas pistolinhas pra equipe da Black Dragons, nada aí muito difícil de finalizar a equipe da Pro Game, a não ser que ocorra aí um desastre. Enquanto o Hicks consegue a eliminação no Gui e sobrando apenas o Yuji e o West. Pra quem sabe, né, Guizão? Pegar uma arma, se esconder, guardar pro próximo round, será bem-vindo demais, né? É, principalmente o West, que estava posicionado ali em cima do El, que dá uma corridinha agora, o West ouviu, não tem nada a perder, né? Só você já falou, apenas uma pistola. E como eu estava falando, para mim a grande questão, na verdade, essa equipe tem aquele background das estratégias também, né? Você pode partir para simplicidade, tá funcionando, continua assim, só que a partir do momento que a equipe CT fecha a porta na sua cara, talvez você tenha que apelar ali para as estratégias, diversificar um pouco. Essa é a grande questão, se a equipe da Pro Gaming tem isso aí para caso necessário. É, até agora a equipe da Pro Gaming vem jogando simplicidade, isso vem dando certo. CT ainda da Black Dragons não encaixa, né? E 5-1 no placar, lembrando que esse mapa aí a gente tem aí um meta de 10-5 CT. Então, a equipe da Pro Game já cumpriu a sua parte. E se atinge a meta, o que, que nós fazemos, Guizão? A gente dobra a meta. Com certeza. E vai partindo pra isso a equipe da Pro Game. Tem aí já um monetário legal na equipe da Pro Game que... Olha, pelo menos os dois armados estão garantidos, né? O primeiro armado, o segundo forçado, quem sabe? Pra tentar aí...
novamente colocar a equipe da Black Dragons, que tá com o econômico zerado, não tem a AWP nas mãos do Rafa. E também aí, não tem nada de bombas ali já em dois jogadores, que são 1 minuto e 20. Isso e é... fora um outro erro, né? Você tava falando de nada de bombas, o Exit e o Rafa ali sem sincronia alguma. Os dois jogando smokes ao mesmo tempo no bombeiro. Então gastaram ali melhor pra FV, que tá marcando. Não vai ter outro smoke pra chegar logo depois dessa. E a ausência do kit defuse também é notável. Enquanto o jogador vem aqui fazendo um avanço, vai cair no primeiro, já cai o segundo também. Belo trabalho de entrada do FV, conseguindo duas eliminações. E agora dentro do bombsite ainda tem o Jonathan, que vai cair aqui nas balas do Higgs. Vai encaixando muito bem essa entrada simples, mas eficiente por parte da equipe da ProGame. Sobrando apenas o Yield, que vai ao chão agora. Ponto da equipe da ProGame, 6-1, vence mais esse armado. Black Dragons em perigo, Guizão. E bota perigo nisso, né? E questão respondida também, né, Cap? Eu tava falando, será que tem esse background tático? E mostrou que tem, entrada muito boa, tanto com as smokes e tanto com as molotovs ali, tirando totalmente os CTs de posição. Os CTs, que apesar de terem quatro jogadores ali pra fazer essa marcação no website externo, eles não estavam jogando no teamplay novamente. O Exit avançado no bombeiro, o segundo jogador escondido na geladeira, então tá faltando a sincronia ali no time CT e tá se aproveitando disso, a equipe terrorista. E por muito tempo, a equipe da Black Dragons ainda atuando com o ProGame, a gente chegou a elogiar muito esse time na época, que eles realmente conseguiram aí botar título atrás de título da Liga Pro antiga, né, da Gamers Club. Era um time ajeitado, era sincronia, era certinho o time. E agora parece que... não sei se é por falta de treino ou o calendário, na verdade, aí, né, apertado, Guizão, pode falar. É que chegar ao topo é muito mais fácil do que se manter, né? As equipes acabam estudando sua maneira de jogar e se adaptam ao seu estilo, então isso é muito complicado. Com certeza. E vamos ver aqui uma abordagem pro bombsite da B. A equipe da ProGame vem chegando com a C4 pra... aqui pelo Gaules. Vai tentando abrir esse round apenas com pistolinhas pros jogadores da equipe da Black Dragons, mas aí já caiu apenas um jogador de entrada, que foi ali o Leo Drunk. E consegue duas eliminações e a passagem liberada para esse bombsite. Tem nas costas aqui o Jonathan chegando, mas aí já tem o El espertíssimo ali, ficou bem lesionado. Mas consegue a eliminação, enquanto o Rafa traz aí a eliminação em cima do Rix. E vai correr com essa cava. O West tem apenas uma Desert Eagle, né? Então ele pode sim buscar aqui, quem sabe, uma arma. Tem uma arma dentro do bombsite, mas aí já tem também os jogadores fazendo a passagem. Tá bem lesionado ali. Oh, quase, quase, eu vi essa tela sacana aí. Consegue a eliminação e ganha de presente aí uma AK-47, Kizão. Então, fica por isso mesmo, ponto pra equipe da ProGame. Nunca critiquei, 7-1. É, 7-1 de cada dia, inevitável. Tá de ótimo tamanho pro Black Dragons, conseguindo guardar duas armas, duas AK, tirando quatro do adversário, mas também a ProGame não vai estar reclamando. Nesse momento, o financeiro é interessante, mas mais que isso, é a pontuação. Já tem 7 pontos, sempre controlando esse financeiro da Black Dragons e distanciando e muito do placar, né? Se a gente tava falando de uma meta de 10 a 5, 11 a 4 até mesmo, já tem 7, então fez muito mais que a obrigação, tá trabalhando muito bem. E olha a entrada rápida. Olha o pique rápido aqui pro pai da equipe da Black Dragons. O Molotov vai castigando bastante ali o FB e vai rolando a entrada. O Jonathan consegue segurar o primeiro, cai também o El, vai ficando aqui. O Jonathan exposto, enquanto o ST tem o pista, mas aparece aqui no repique e consegue a eliminação em cima do FB. Por cima aqui o GW consegue buscar o Gui. E agora ficando 3x2, porém, vantagem para a equipe da Black Dragons. Rix aqui, agora... Oeste! Entregou a paçoca agora, hein? O Rix estava na marcação, mas tem ali o Rafa. Escapou ali por pouco do tiro. Enquanto o Yuji dentro do bombsite, vai se movimentando também ali o GW pela geladeira. E vai chegar agora aí pelas costas ali, né? Vamos ver aqui, o GW vem abrindo. Tinha uma smoke aí que atrapalhava a visão dele. O Rafa tá ali pelo fundo, tem um jogador pela Liga CT, agora sim, o Rafa se movimenta e viu, hein? E o GW parte aqui pra pesca, que bela bala em cima do GW. E agora ficando tudo nas mãos do Higgs, finalzinho aí parado, começo eletrizante de round, mas aí no finalzinho vai aí trabalhando bem lentamente a equipe da ProGame. Vamos ver o Higgs, hein? Buscar o Rafa, vai aparecer, e aí não tem como. Ponto pra equipe da Black Dragon, 7-2 no placar. Consegue o seu segundo ponto na partida, Ligzão. Agora não pode perder, né? É, agora...
agora é importantíssimo que eles não percam. Nós vamos fazer a recompra, vamos zerar seu econômico de novo. De novo, tentou fazer uma mudança de hit do Pro Game, né? Que tá alternando bastante entre rounds lentos e rounds rápidos. Entrada fulminante ali pelo meio. As Molotovs foram bem posicionadas, mas a trocação intensa no finalzinho ali no 2x2. Melhor pro Black Dragons, principalmente pro Rafa, garantindo as duas últimas eliminações. Meu trabalho aqui efetuado rápido pela FV vai tentando buscar aqui. Ô, Yuji! Mas o Yuji vence aí o confronto. Sai com 2 de HP, mas ainda tira, né? 2 de HP ali pro Yuji e consegue vencer o primeiro confronto, buscando o abate em cima da FV que tentou a marotada, né? E aí troca de AWP, né, Bigzão? Tentativa válida ali, se posicionou muito bem rápido, só que por 2% de HP, melhor pro Yuji, você falou, além disso, além de atirar, ele tem um posicionamento agora bem recuado, ele tá num pixel de headshot, então não faria muita diferença, enquanto o Rafa se posiciona embaixo. Mas se vier uma smoke, ele vai tirar ele de posição, tá na posição do Pavo ali. Vamos ver se vai funcionar. Vamos ver, o Yuji tá aqui pelo meio da rampa, vai deixando as bolas aqui. O Leodran aqui encaixa o spray, enquanto aqui segura o dedo, Rafa, dentro ali do bombsite. Já fizeram a passagem dos jogadores da equipe da Pro Game, vão tentando buscar os pixels, hein. Vai tentando, vamos flash, vai aparecer o Rafa, levou o primeiro, levou o segundo. Bela arrastada de spray do Rafa, conseguindo a eliminação e tudo nas mãos agora do El, que tá bem lesionado ali no meio baixo e acaba caindo pro Rafa. Ponto da equipe da BD, belo round do Rafa, 7x3. Pode botar na conta do Rafa, literalmente, né? Porque Yuji e ele alternaram armas, né? Ele deu a AWP, ele é o do time da Black Dragons, então ele cedeu, já que Yuji estava muito lesionado. Pegou a M4 e Yuji foi instantaneamente eliminado. E depois ele apareceu, atravessou na smoke, conseguiu 3 eliminações, garantindo ali o terceiro round e o segundo consecutivo. E de novo, round rápido. Deu errado na B, volta pra A. A equipe da Pro Game era isso mesmo. Molotovs vão fazendo o trabalho aí de segurar esse avanço rápido por parte da equipe da Pro Game. Vamos ver, agora sim, passou o Molotov, vai rolando o avanço. Tem o West, também tem o Jota, agora vai segurando. Segura o spray pra cima da FV, enquanto o Rafa consegue buscar o Hicks. Vai aparecendo por cima, mais uma bela bala em tudo nas mãos do Eduardo Leandro. Que toma esse varado do Rafa também. Ponto pra Black Dragons, 7x4. E recuperação agora do Black Dragons, acaba o dinheiro da equipe da Pro Gaming, então vai ter que fazer o meia compra ou então econômico total, e é muito perigoso. Mesmo tendo 7 pontos no placar, eu tenho visto muito a equipe da Black Dragons fazendo primeira metade não tão boa assim, mas segunda metade como terrorista recuperando. Vamos ver se nesse mapa eles conseguem também, mas muita vantagem ainda assim para a equipe da Pro Gaming. Que é uma transmissão raiz, Guizão. Só os fortes entenderão. Ok. E olha o Rafa. Quando o Rafa, ele começa a entrar no jogo, começa a ficar um pouquinho difícil. Ele começa a flutuar no mapa, né, Guizão? Não no sentido literal da palavra. Se fizer isso, ele tá usando algum programinha de noclip, mas no caso, assim, ele começa a fazer pescas em vários lugares interessantes, sempre buscando a primeira kill pra equipe da Black Dragons. Esse é o formato forte aí da BD, né? Sim. Consegue fazer adaptação, né? Esse poder de adaptação, tipo play. E agora deu um bug aqui, meu som tá duplicado, mas enfim, que é bom. Esse poder de adaptação que tem a Black Dragons, né? O team play que tava faltando até então, o entrosamento, que a equipe a gente já falou que tem muito entrosamento, parece que voltou a acontecer. Agora volta também o Armando, ao mesmo tempo da Pro Gaming. Vamos ver quem vence nesse agora. Vamos ver quem que vence esse round. Volta o Armado aí e também a AWP nas mãos do GW. São 4 jogadores avançando lá pro bombsite da B. Eu quero ver isso. Vamos ver. Vai passando a FV. Vai aparecendo aqui. Vai caindo. 2 jogadores de cada lado. E que chacina. Curioso, Guizão. Curioso. O round tinha tudo pra dar muito bom pra equipe da BD, tinha um dropado a C4, mas agora perderam o bombsite A completamente, Capão. Perderam aí, já fizeram a passagem dos jogadores da equipe da Pro Gaming, agora chegando pelo fundo, o Rafa tá cravado enquanto o Hicks já foi ao chão. E agora vai aparecer segundo, mais uma bela bala do Rafa e sobrou tudo nas mãos. Não é o que vai colocar C4 no chão, mas aí um 3x1, hein. Vai esperando aqui e já apareceu o Yuji, vai aí deixando bem lesionado o jogador. E o El aí vai ficando também sem pixels pra se defender, hein. Vai fazer a passagem, pode encontrar aí por trás do bombsite o Yuji. Vai aqui recebendo a balita do Yuji, o ponto vai pra equipe da Black Dragons. Mais uma vez, 7x6 no placar, encosta a BD.
Primeiramente, interessante essa adaptação da BD, né? Esse avanço eu acho muito bacana de se fazer. A trocação não foi tão boa assim para eles, né? 2 contra 2 para 2, né? Sobrando 3x3. A C4 estava dropada, mas eles resolveram recuar. Cenário totalmente a favor dos terroristas, mas aí novamente apareceu o Rafa, que tá on fire, né? 14 eliminações em 13 rounds jogados, tá jogando muito, fazendo a diferença ali pra equipe CT. Vamos ver agora esse próximo round, vem mais um armado por parte da equipe da ProGame. Setup de bombas legais aí, até em 2 jogadores, a equipe da ProGame, em função desse plant aí, conseguiu fazer um armado bem bacana ainda, Guizão. Ainda dá ainda pra fechar esse half na frente, né? Sim, bora. Nosso bônus máximo ali pra equipe da ProGame. Bomba plantada, então dinheiro mais do que suficiente. Vamos ver se eles conseguem funcionar, fazer funcionar. Lembrando que já são 5 rounds na sequência pra equipe CT. E olha o Rafa muito bem posicionado pra pegar se algum dos CTs ali pra avançar. Aliás, os TEGs avançarem pelo Gaulês. É, Guizão, essa é a hora que começa aí. Como a equipe da Black Dragons fez a adaptação nessas passagens rápidas da equipe da ProGame, rolou aquela adaptação e agora você vê aí que a equipe da ProGame tem que começar a trabalhar alguma coisa taticamente. Vamos ver se tem isso mesmo, né, Guizão? Vamos ver aqui, passagem pelo fundo, os jogadores vão tentando fazer a passagem, mas aí tem o FV que consegue uma bela entre, conseguindo a eliminação em cima do Gui, e o Rafa aí tem que rotacionar. Vem chegando ali, tem o Yuji, consegue trazer de volta, o Yuji vai trazer o round de novo pra equipe da BD, enquanto cai lá dentro do bombsite o Jonathan, e aqui tem o Ash que acaba levando a bala ali do duel. Ficando agora apenas o Rafa e o Yuji pra tentar esse retake. GW dentro do bombsite, tem o El mais pela geladeira e o Leodran, que tá bem lesionado, vai pegando uma posição recuada ali, já na entrada da Liga TR. Vamos ver aqui. Já rola aqui um Montov, ganha um pouquinho de espaço, aparece, bela bola do Rafa pra cima do GW e vai aparecer agora na mira, o Leodran que derruba o primeiro e agora fica um 1x1, o El aí tem todo o pixel para fazer essa eliminação e o ponto vai para a equipe da ProGame. 8x6, vence a primeira metade. Assim, tava dando destaque individual pro Rafa, né, fazendo diferença pro time dele. Quem fez dessa vez foi o El, né, com 3 eliminações, garantindo o round. Teve adaptação da BD, né, 4 jogadores aqui por fora, no ar. Rafa marcando a B, mesmo assim, aquela chuva de smokes junto com as Molotovs, que a galera chama de Entrolove, que é tão, acabou funcionando de novo, ponto da ProGame. Essa é nova, hein, Guizão? Você não conhecia essa? Entrolove, não. É a entrada com smokes e Molotovs. Vamos ver, no meio da smoke aqui, o Gui vai buscando a eliminação em cima do Leo Drunk. Sai na frente, enquanto aqui os jogadores vão fazer a passagem pro Opus da B. Deixar o Molotov foi um pouco tarde demais, mas vai segurando o primeiro aqui, apenas o Yuji conseguindo a eliminação, enquanto o GW aqui por cima vai tentando buscar e busca a eliminação em cima do Rafa. Tem aqui o Gui fazendo a passagem rápida, levou mais um, olha o Gui fazendo já duas eliminações, segurando o spray aqui o West, mas não consegue acertar ali o El. Vai tentando a passagem, agora aparece o El, derruba mais um, ficando agora o Edge, levou o primeiro, levou o segundo também, olha o Edge, traz o round de volta para a equipe da Black Dragons, 8x7, olha a Guizão, eu acho que ainda não está definido. Não, com certeza não está definido, mas vamos lá, primeiro ponto, 8 rounds de TR, foi um half sensacional para a ProGame. Porém, se lembrarmos que estava 7x1, a Black Dragons também não está nada chateada com essa recuperação. Esse round pistol pode dizer muito como vai ser essa segunda metade. A Black Dragons tem a chance de passar na frente, tentar controlar o econômico da mesma maneira que a ProGame fez, ao mesmo tempo que a ProGame pode aumentar ainda mais a vantagem, tendo o controle financeiro, podendo fechar a partida tranquilamente. Eu acho que essa partida até agora dá para se dividir em duas partes, né, Guizão? Eu acho que primeiro foram aí as partes que funcionaram, as passagens simples por parte da equipe da ProGame e depois a segunda metade que rolou a adaptação por parte da equipe da Black Dragons. Porém, um pouco tarde, na minha opinião. Eu acho que a equipe da ProGame aí conseguiu fazer rounds até demais, né? Sem uma tática muito boladona, conseguiu aí um belo número de rounds TR, né? É, mas a grande questão também é o lado financeiro, esse aspecto pesou demais, né? Lembrando que fez 2, depois quando fez o primeiro ponto acabou perdendo logo em sequência, então nunca teve um lado financeiro muito equilibrado a equipe do Black Dragons no início para poder controlar e responder à altura também, que é bom.
E vamos que vamos aqui. São 4 coletes e utilitários no Rafa, enquanto a equipe da ProGame com 4 coletes e um kit de fuse ali no Leodrank. Vai rolando avanço aqui pro bombsite da B. Marcando bem de longe aí os jogadores da equipe da ProGame, né? Pegando um setup aí de não dar o combate por perto. E a smoke é cumprida, mata no peito ali a FV, hein? Agora tenta passagem, agora sim por cima aqui. O Rix busca a primeira eliminação, tenta aí o confronto. Mas aí os jogadores da equipe da Black Dragons vão fazendo o avanço, hein? Vai tentando ali buscar o FV no meio da smoke, consegue a eliminação. Oeste! Enquanto o Rix aqui vai se movimentando, tenta buscar aqui o Oeste e consegue derrubar o Oeste. Tem o Leodrank ainda, continua cravado ali no B1 baixo, enquanto o Jonathan vai tomando pressão dele no 7. Leodrank vem na caça e vai conseguir a eliminação em cima do Jonathan. Cai mais um da equipe da Black Dragons, sobrando apenas o Yuji e também o Rafa, que agora vai tomar de todos os lados. O ponto vai para a equipe da ProGame. 9-8 no placar, Guizão. Vence o Raul, o pistol da segunda metade também, a equipe da ProGame. Round tranquilíssimo para a ProGame, mesmo com o Bomb Plant. A gente sempre fala que esse Bomb Site é fácil de você fazer o Bomb Plant, difícil de você segurar depois, né, no pós-plant. Não conseguiu fazer isso, aquela smoke avançada não funciona tão bem quanto eles esperavam, né? Eu prefiro muito mais fazer uma smoke no baixo e molotovar aquela região para tirar completamente os CDs, não deixarem trocar tiro à distância. E só o Exit agressivo, ele é um jogador só, é muito pouco para tentar fazer a diferença. Round econômico total, já que plantaram no primeiro round a equipe do Black Dragon. É apenas pistolinhas, uma PZ50 no Jonathan. Quem sabe aí um plant seria aí de muito bom tamanho, dessa vez tentando antecipar aqui o Higgs. Vai ver o primeiro, vai deixar essa HE aí no pé da galera e vai aí caindo já os jogadores da equipe da Black Dragons. O Higgs tranquilamente aqui vai tentando segurar, tem ali o Geek, ainda vai sambando pra cima dele, mas acaba eliminado. Ponto pra equipe da ProGame, 10-7, nada de plant. E vem o armado de AK por parte da equipe da Black Dragons pro próximo round. E o Higgs agradece, né? Conseguiu 4K fácil, fácil ali, nada feito pra equipe Black Dragons, que tentava o Mob Plant e não conseguiu. Mas agora vem pro armado, você já falou, 5K47, enquanto o JW vai continuar com a sua scout. Vamos ver se vem algo rápido ou execução, já que tem 5 granadas de fumaça ali a equipe terrorista. O GW que continua aí de scout, né? Mas aí pode dar muito trabalho. Vamos ver, passagem rápida da equipe da Black Dragons. Bom, precisa de... Ah, agora sim, a scout já faz o serviço. Já mia bastante ali o Edge e acaba caindo o Rafa. Também aqui o Leodrank vai segurando muito bem. 3 jogadores e vai buscar o quarto também. Ponto para a equipe da ProGame, 11-7. Denied a visão. Não vai passar ninguém. Round rápido ali, também trabalhado com smokes, né? 2 smokes jogadas para fazer essa entrada. Isso é um atropelo, né? Cada um foi saindo dessa, ali pela porta do bombeiro. Eliminado um por um. Mais um round econômico, apenas pistolas e uma flash no Rafa para tentar alguma coisa. Será que para B de novo? Mas lá vai o Rix, que tá adorando isso. O Rix que tá aí conseguindo bastante eliminações, né? Vai, mas aí já vai rolando a adaptação por parte da equipe da ProGame nesse round. São 2 jogadores que fazem a marcação, pegando sempre de longe aí. Sabe que esse round vai ser apenas um round de pistolinha. E agora uma bug por cima não afeta aqui o Higgs e os jogadores conseguem a passagem. Consegue a passagem aí, estão optando por trocar. Eu colocaria esse C4 no chão, mas aí o Jonathan vai virar alvo fácil pra essa HE e acaba eliminado também. GW consegue a eliminação e o Higgs termina o serviço. 12-7 no placar, ProGame. Vai ficando em vantagem, hein, Guizão? Touchdown, Capão. Se não fosse essa granada, eles teriam conseguido o Bomb Plant com apenas uma flash, né? E não conseguiram, volta o round armado e é o repeteco da primeira metade, né? Quando venceu o primeiro round pistol, teve o controle no início da partida, cedendo apenas um round, né? Um ponto para a equipe adversária. Isso é muito preocupante para a equipe da Black Dragons, precisa reagir urgentemente. Se perder esse, o próximo round aí provavelmente não vai ter um armamento completo, né? Já não vai ter a WP nas mãos do Rafa, que inclusive tá no Glass Cannon, né? Quem não conhece a expressão Glass Cannon, é uma AWP sem colete, né? Quando sai a primeira impressão que o Leodrank vai segurando muito bem, levou o segundo também e vai tentando escapar ali do Jonathan, que não consegue fazer o refrag, enquanto o GW consegue a pesca em cima do Zest, vai cair um por um os jogadores da Black Dragons e mais um round frustrado, Guizão. Olha, esse round horroroso.
É, Cap, eu senti falta de um pause, né? Não fez isso para acalmar, conversar, tentar achar alguma solução. Forçaram ali a região do Gaules, melhor pro Leodran, que conseguiu duas eliminações. O GW conseguiu a terceira, o FV a quarta, e agora o JNP contra o mundo com um de HP. Será? Acho difícil, né? Melhor guardar, tentar alguma coisa, porque não tem dinheiro. Vai estar no Lost Bônus máximo, pode forçar, só que. Já chega ao 13º ponto a equipe CT da Pro Gaming. Olha, a situação complicada da equipe da Black Dragons, né? Os mais otimistas aí diriam que vai ser um jogo pegado até o final. Mas a equipe da Pro Gaming vai jogando aí um lado safe, né? Um lado CT safe. Vão conseguindo guardar bastante armas para mais um round aí, com apenas uma baixa nesse round, que é o El. Mas aí a equipe da Black Dragons não vai conseguindo pelo menos fazer uma evolução. Uma evolução que deixe o CT em perigo, né? Que ofereça perigos à equipe CT, né, Guizão? Aí, ó, falei do pause, lá vem o pause. E a grande questão que é que eles tentaram uma parte tática, né, com a granada, com a smoke ali fazendo a entrada pelo bombeiro, não funcionou. Aí vieram com um setup de um pouco mais de marcação, tentar pegar as eliminações iniciais, só que foram a favor da Pro Game novamente. E como já não tem margem de erro, eis a questão, né? Agora pode forçar sim, só que vai ter uma compra longe do ideal. Eu iria ali de. A gente pode ver três jogadores indo de AK-47, dois indo de Tec-9 ou MP e o conjunto de granadas completo para fazer uma entrada. Tem que explorar mais, eu espero um pouco mais a parte do fundo, né? É uma parte muito essencial, pelo menos na minha visão estratégica. Eu concordo. Eu acho que você forçando a parte do fundo, você deixa o CT preso. Você pode dar pista dali que o CT vai ficar preso olhando pro fundo até o final do round e tentar outras áreas. Quem sabe você consegue dispersar um pouco a marcação da equipe da Pro Game, que tá funcionando. Tá trabalhando na base da informação, tem avanço no Gaules, também tem ali o B1 baixo bem marcado trabalhando na base do som. Enquanto é o bombsite da área e sem a presença no fundo fica bem tranquilo para a equipe da Pro Game somente cravar ali nas entradas frontais do bombsite. Vamos pro round. Esse round a equipe da Black Dragons tem aí duas AK-47, uma Galil e duas Zumps, né? O setup de bombas aí completo em três jogadores, apenas aí o Gui e também o West sem muitos utilitários. Vai chegando aí a equipe da Black Dragons pro bombsite saber. Quem tá trabalhando um pouco avançado é o Higgs, que na smoke aqui do Taquinho consegue eliminação, mas foi trocado imediatamente, hein? Consegue o refrag, a vítima da vez foi o Rafa. E agora os jogadores vão. Não vão adentrar ainda, né, Guizão? Na verdade, optaram aí por fazer uma segurada aí depois dessa eliminação. Era um jogador que marcava solo. Poderia ter se aproveitado aí dessa eliminação, né, Guizão? Mas eles sabem da importância desse round, eles estão agindo com bastante cautela, eles não podem se dar o luxo de errar. Agora vem a entrada. Vai aqui rolando a passagem, o jogador tá ali do lado do carretel. Vamos ver se vai estar esperto. Não tava esperto ali o Jonathan, mas o Gui faz o refrag imediatamente, agora ficando num 3x3. O Gui coloca aí a C4 no chão, vai tentando aí espremer as distâncias e o Elk já vai chegando aí pro bombsite. Agí no pé do Gui, que vai aí tentando, enquanto o Yuji vai ter um confronto agora contra o FV. E quem leva o confronto é o Fível. Consegue a eliminação enquanto o Gui traz de volta. O West vai na caça e pode buscar agora a eliminação. Segura o spray, consegue levar esse jogador. E agora tudo nas mãos do GW, que tá perto do bombsite. Tá ali com suas seis em mãos, conseguiu levar o primeiro, fica com 9 de HP. Deixando aqui a Smoke, vai tentando defesa direto. E vai aparecer agora o West não vai acertar ele. E o ponto vai pra equipe da Pro Game Pace também aí. Na corda bamba, 14 a 7, e agora azedou um pouquinho para a equipe da Black Dragons. Proston Fig, caiu no ponto ali o Ez, que achou que não tava defusando. O GW tava com pouco HP, não quis arriscar, né? Talvez muitos jogadores teriam dado toque na C4, mirar para fazer a eliminação. Ele foi direto, garantiu o round, duas WPs agora no setup. Por muito pouco não vence o primeiro round lá do CTR, mas e agora, que é bom? Agora a passagem pro bombsite da. O GW já consegue a primeira pesca. Vai tentando aí fazer o um avanço dos jogadores da equipe da Black Dragons, mas dizimados por aqui.
sobrando tudo nas mãos do Rafa, que tem o GW por cima, mas aí a situação já ficou difícil. Vai ter a passagem, o Léo Drunk acaba se entregando, levou o segundo também, o Rafa tenta trazer de volta, mas já tá aqui o GW cravado na mira, perde aqui o disparo, tem o Hicks pelas costas ali, o Rafa, e vai ser eliminado. Ponto para a equipe da ProGame, são 8 match points à frente. Quem diria, Guizão? Vantagem elástica por parte da equipe da ProGame. E além disso, né, além de 8 match points, precisaria fazer isso. Só que não contou nenhuma vez sequer ainda lá do TR, equipe da Black Dragons. E se garantir a vitória aqui, a ProGame se classifica, já garante vaga nos playoffs em primeiro lugar, que é bom. Vamos lá! Vamos ver se a equipe da Black Dragons ainda tem forças para esse próximo round, né? Tem aqui o Gui que vai marcando, enquanto pelo fundo aqui vai rolando o avanço do GW, consegue buscar o primeiro. Que agressividade, o GW consegue aí ainda buscar o segundo tiro, mas acaba perdendo sua vida pro Oeste. Tem aqui dentro do website o Bruno El, mais conhecido como Bruno 1, né? Esse era o nick que ele usava na época de MIBR. E agora ficando no 4x4, calmou um pouquinho ali, apenas o avanço do GW, eu acho que foi o chamado overconfidence ali no segundo, no segundo pick, né, Guizão? Ah, mas que é bom, nessa altura do campeonato não tem como condenar, né? É natural que isso aconteça. É, realmente aí, vantagem elástica, enquanto aqui o Léo Drunk não tendo sucesso nos seus primeiros disparos, aparece ali, o Hicks consegue a eliminação em cima do Yuji, mas já foi derrubado o Jonathan, sobrando agora 2 contra 2, enquanto agora acaba caindo, ficando o Léo Drunk aqui no bobsite, o Gui agora vai se movimentando, e agora um x1, hein? Vai buscando aqui o flanco, o Léo Drunk vai conseguindo a eliminação, e é o ponto para a equipe da ProGame vencendo esse confronto, 16 a 7. Olha, belo jogo por parte da equipe da ProGame, Guizão.